Bem-vindo, Capricórnio. Obrigado por ouvir sua leitura de 2 de agosto de 2022 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números de hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então inscreva-se ao canal, para não perder nada. Você será capaz de curar uma ferida profunda que você não contemplou, mas que sem dúvida sai do seu sistema porque você pediu por muito tempo até hoje. Não deixe o caos e a tensão ao seu redor chegar até você. Seu lema deve ser juntos, mas não misturados. A maioria dos confrontos nasce da batalha entre o velho e o novo. Não fique no caminho das brigas de outras pessoas. Fique perto o suficiente para poder observar e entender a situação e, ao mesmo tempo, longe o suficiente para não fazer parte do caos. Ele realmente te ama. As escolhas que você fizer hoje serão mais importantes do que nunca. Olhe para o futuro e sua construção. Seu formulário está em alta. Nada o impede hoje, você é menos razoável do que o habitual. Boas notícias deixam você eufórico. Essas aberturas do destino são por seus objetivos. Você está pronto para ver a vida em rosa e aproveitá-la ao máximo. Tudo sorri para você e sua moral está no topo. O que poderia ser melhor? Você tem certeza de si mesmo e vai direto para uma bela paixão. Nada pode atrapalhar seu caminho porque sua energia é direta e convincente. Ainda assim, a emoção dos sentidos está no cardápio, assim como um parceiro que você gosta e que nunca vai deixar você ir. Você pode ter dificuldade em afirmar sua autoridade hoje, querido Sigur, pois Mercúrio entra em um aspecto desequilibrado com Plutão. Essas vibrações também podem fazer com que você se sinta mais irritado do que o normal, especialmente se estiver cercado por pessoas incompetentes. Em vez de atacar seus colegas ou amigos, tente se inclinar para uma saída criativa, que abrirá seu coração para alegria e otimismo. Se você precisar desaparecer com seus melhores amigos depois do trabalho para lidar com o público em geral, não se sinta culpado por reunir seus amigos para desabafar durante o happy hour. Romance, prazer ou um projeto em particular pode ser emocionante, querido Capricórnio, e pode haver a oportunidade de adicionar um pouco mais de tempero a um relacionamento ou amizade. As interações podem ser altamente estimulantes e produtivas. Projetos criativos também podem se beneficiar da paixão do dia. O dia tem muito potencial para se conectar em um nível romântico e também é adequado para aumentar a confiança. A cooperação é útil, mas alguma competitividade lúdica também funciona. Você é gracioso, divertido e disposto a se expor, e seu charme natural é incrivelmente cativante. Há uma combinação perfeita de confiança e cordialidade que praticamente garante o sucesso social e criativo agora. Há também energia espontânea e um pouco ousada para o dia. Você pode estar desejando mais atividades nas quais possa criar, competir ou jogar. Você quer sair na frente e se destacar pelo que faz. Um relacionamento pode ser um motivador poderoso para melhorar a si mesmo ou fazer o seu melhor. Você pode reconhecer formas obsoletas de se relacionar que não servem mais a um propósito útil e deixá-las para trás. As conexões atuais podem contribuir para o seu crescimento e sensação de realização. As pessoas te ajudam, e você as ajuda. Este período sinaliza o fim de um capítulo em sua vida e o início de um novo, que será cheio de esperança e vitalidade renovada. Uma situação desagradável que o incomodava, incomodava e desgastava agora está chegando ao fim, enchendo-o de alívio. Um peso está sendo tirado de seus ombros. Você tem que aceitar as mudanças que estão ocorrendo em sua vida e olhar para o futuro com confiança e otimismo. Tenha em mente que todo fim é um novo começo. O período à sua frente será extremamente gratificante e não deixará espaço para nostalgia. Você vai redefinir sua vida e livrá-la de tudo o que é inútil ou sem sentido. A carta da justiça invertida indica que você se sente desapontado porque sua carreira e suas finanças ficaram desequilibradas. Você está tendo dificuldade em cooperar com outras pessoas e sente que ninguém está do seu lado. Alguém vai te fazer mal, e isso vai fazer você perder a confiança neles. Agora vamos contar como vai ser com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Você espera muito e recebe pouco. A energia lunar abrirá seus caminhos para lhe mostrar hoje mais do que nunca onde você pode estar certo na hora de movimentar seu dinheiro.
Você pode atingir altas expectativas com isso, aprender a gastá-lo quando for devido, sem nenhuma razão manifestar socialmente o que você consegue com o que ganha, porque é provável que alguma pessoa não bem intencionada tente manipulá-lo sobre como você movimente suas finanças. Aprenda a identificar quem é para não se decepcionar amanhã. Você fará um discurso. A energia do dia irá inspirá-lo a se apresentar em público. Você se levantará em uma reunião de negócios e apresentará suas ideias. Ou você fará uma palestra em um evento, como um jantar formal ou uma reunião da empresa. Não tenha medo de se expressar. Você é um trabalhador com muita experiência e tem muito a compartilhar. O trabalho em equipe pesa sobre você. Você tem inclinações para a independência. Não importa quão bom você seja, sua natureza empreendedora não lida bem com atrasos causados por consultar outras pessoas. Você quer chutar o formigueiro e agir com total liberdade. Por que não, afinal? Você tem recursos suficientes dentro de você para tentar a aventura profissional sozinho. Acredite mais em suas possibilidades e não se prenda de forma alguma em suas aspirações. As cartas mostram uma história distorcida de amor no local de trabalho. Seja extremamente cuidadoso. Uma tarefa de trabalho secreta pode levar a um desentendimento entre você e seu parceiro. Faça com que seu parceiro entenda as razões da confidencialidade e ele o apoiará. As finanças florescerão e permanecerão equilibradas. Números da sorte. Seus números da sorte para 2 de agosto são 1, 8, 12, 42, 46, 9. Amor diário. Hoje e amanhã chegarão com tanto potencial alegre para o amor, e você poderá agradecer a sua estrela da sorte, Capricórnio. À medida que a doce Vênus, nosso planeta deusa da atração e sensualidade, ergue-se do outro lado do céu em sua sétima casa solar de relacionamentos, ela estenderá sua mão para o elétrico Urano que a está sacudindo em sua quinta casa solar de namoro e paixão. Isso pode trazer uma decisão repentina de transformar um amante casual em um parceiro comprometido ou permitir que os solteiros conheçam alguém que agrada a sua fantasia. Os casais podem encontrar uma aventura de turbilhão à sua espera. Ansiosa para encontrar compatibilidade no amor, a carta governante responde que você deve ser discreto ao abrir sua confiança não apenas em assuntos relacionados ao casal, mas principalmente nas amizades. A luminosidade da lua é propícia para você começar a fechar ciclos antigos e obsoletos que não lhe deram a resposta em equilíbrio. A atualidade te ajuda a refletir sobre os passos que você vai dar curto e assim desenvolver os desejos que você realmente quer longe dos maus pensamentos. O tema do casamento surgiu em suas conversas com sua cara metade. Hoje pode parecer uma fantasia, mas talvez seja hora de se perguntar o que você espera desse relacionamento. Se for casamento, você e seu parceiro devem avaliar honestamente a situação e traçar o caminho a seguir para construir o futuro juntos. Então não se preocupe tanto. Arme-se com coragem e decida-se. Se você está em um relacionamento e está se preparando para passar um fim de semana tranquilo em casa, pode encontrar seus planos pacíficos e tranquilos prejudicados por uma visita inesperada que pode surgir hoje. Alguém que você não vê há muito tempo pode fazer um retorno inesperado à sua vida e prejudicar a bela harmonia de sua casa. Você está de fato sofrendo a influência desfavorável de Marte, que chega na quarta casa e promove um clima propício à discórdia e ao ciúme. No trabalho, comprometa-se com sua criatividade, Capricórnio. É importante cercar-se de pessoas que apoiarão seus objetivos criativos e projetos de paixão quando Vênus em Câncer fizer sextil com Marte, Urano e o Nó do Norte em Touro. À medida que você se torna mais autoconfiante no crescimento de seus projetos, pode descobrir que é fácil nutrir os relacionamentos e arranjos correspondentes que apoiam seus empreendimentos. Colegas gentis estarão lá a cada passo do caminho para ajudar na sua inovação. Como você tem um sistema de apoio maravilhoso, você terá mais facilidade para se expressar através do seu trabalho. Embora você não sinta que está progredindo como gostaria, a lua e a carta governante indicam uma mudança iminente no aspecto do trabalho. Você consegue avançar sem dúvida. Vai se conectar com habilidades desconhecidas para você precisamente hoje. Portanto, não tema novas oportunidades. E se infelizmente você perdeu seu emprego, hoje é um dia extraordinário para procurá-lo. Decrete no presente o que você precisa e ele será concedido a você sem dúvida. Você pode ser inspirado a fazer uma revolução. Você pode estar vendo algumas coisas que não estão certas em seu local de trabalho.
você pode fazer uma apresentação que esclareça seus pontos. Seu perfeccionismo profissional o ajudará a discernir o que precisa ser melhorado. Encontre uma maneira de compartilhar suas observações com os que estão no poder. Você vai se sentir bem pedindo sua ajuda e apoio. O sol está chegando em seus assuntos financeiros. Deixe-se levar hoje pelo que você sente. A seriedade de seus contatos lhe dá ânimo para o trabalho. Sua motivação cresce à ação e visão de resultados positivos. Você tem um tigre no motor, cuidado com aqueles que tentam te quebrar. Você está em todas as frentes. Você não se esquivará de nenhum esforço se servir à sua causa e às suas ambições fenomenais durante este dia agitado. Saúde. As emoções misturadas com o estresse estão fazendo um acúmulo de energias presas em suas pernas. Você provavelmente se sente pesado ou rígido. A água quente nas articulações será útil nesta conexão com a lua, especialmente se você usar essências de lavanda e limão. De vez em quando seria importante que você andasse pelo menos 20 minutos para aliviar essa carga. Você não precisa sair para isso. Em casa você pode fazê-lo. Hoje haverá alguma energia dominante ao seu redor. Mesmo que você se dê bem com todos, você se sentirá sobrecarregado por essa agressão. Não tenha medo de deixar os pontos claros. Você precisará definir certos limites e informar a pessoa apropriada sobre seu comportamento inadequado. Tudo vai melhorar com alguma honestidade e tato. E você se sentirá melhor se esclarecer as coisas. Marte age negativamente em você. Você tem dores de cabeça e especialmente problemas de sinusite. Seu nariz está dolorido, seus olhos estão chorando, você espirra, enfim, você não está no seu melhor. Chegou a hora de se exilar por alguns dias no campo. Você parece ser sensível à poluição, então deve evitar temporariamente os tubos de escape. Uma grande lufada de ar fresco permitirá que você saia dessa fase ruim. Fique longe de fumantes também, o tabaco é o inimigo número um dos seios nasais. A situação pode ser um pouco difícil para você hoje. Os medicamentos podem ter uma reação ruim ou você pode ser diagnosticado com mais de uma doença. Mas cada um deles desaparecerá com o tempo muito em breve. Você precisa consultar alguém que seja especialista em sugerir o melhor dos tratamentos. Família e amigos. Os nativos do segundo decanato podem estar sujeitos a decepções provenientes da unidade familiar ou de amigos muito próximos. Favoreça o diálogo para amenizar a situação e aproveite para restabelecer um diálogo franco com quem está ao seu redor. Pode ser um salva-vidas para a harmonia futura de seus relacionamentos pessoais. A promiscuidade de Vênus com o seu signo pode aumentar o risco de conflito, então busque o apaziguamento mesmo se achar que está certo. Os cartões mostram que você pode ter um encontro romântico com alguém encantador. Mas parece ser uma associação tórrida e íntima. Portanto, liberte-se dos limites emocionais e aproveite ao máximo o dia. Se o pessoal quiser ir embora, não seja possessivo, ele voltará para você em algum momento. Apenas deixe-o perceber o seu valor. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.